Que é isso? Sei que é isso. Sei é. Que é isso? Percival, Percival, Percival. Envolve, envolve, Percival. Não dá, não dá. Não dá. Cadê? Por que você tá assim? Eu que aqui estou por. Que estou por. Eu que. Eu aqui por você. Espero. Espero. Amanhã. Não, Percival, fala direito. Por que você não volta pro seu jeito normal? Não volta pro. Eu tenho o dom de se. O dom de estar em duas situações ao mesmo tempo. Está em duas. O dom de estar em duas situações. Se quiser que Duas volte ao normal. situações? Para voltar ao ser. Vivo como você gosta, eu preciso desaparecer. Vivo como você gosta, eu preciso comer. Gosta, estalarei e sumirei. É coisa muito rápida, Marcelo. É rápida. O maior mo cindeiro. Cá estou. Você era uma caveira. Não, eu era numa outra caveira. Mas o que significa? Agora eu sou, agora eu sou, agora eu sou, agora eu sou, agora eu sou. Assim, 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 assim. Se eu fizer isso de novo, eu vou sair correndo, vou me embora. Foda-se. Voltou a ser o assalto que era. Percival? Ô, Percival, fala! Porra! Estou numa outra dimensão, Marcelo. Você precisa vir trabalhar, Percival. Você quer que eu volte a. Eu vou querer que você volte a vir trabalhar, Percival. Pra ficar aqui, meu menino. Esse câmera é chata. Tem um sujeito aqui, ele não sabe o que faz com a chata. E ele é metido a ensinar uma ensina do time. Eu não tô nem ensaiando. Eu não tô nem ensaiando. Eu só tô me mexendo, ele fica assim. Como um anjo cruel em tese irá viver. Pode estar com malária.